Batimento acelera, eu não posso parar. Cacete, eu acho que... Porque ninguém quer jogar contra mim, porra. Aparece alguém. Meu bate no outro time, mas sério, o que é que tem? O herói entra em campo, pode crer, então só vem. Espera aí, ou vai ser você, mas quem? Cala a partida, pra esmagar sua dignidade. Você vai ou não jogar, seu heróizinho covarde. Como assim cê joga limpo? Justiça é seu conceito, eu odeio seu tipinho. Bora pra se divertir, é simplesmente o mesmo que existir. Em vez de viver uma vida, meu diga e responda e seja como sempre quis. Vamos da era, você já percebeu, mesmo discordando do que aconteceu. Ninguém aqui ama esse esporte, tanto quanto eu. Necessidade biológica, isso é futebol. Higher side, fora do is impossible. Acharam que o herói ia chegar aqui, mas eu já varri esse merda. Acabou, se eu explode, não levanta nenhum. Quero demônio. Te trocaram por ser forte. Jogue ao meu lado e junto. Vamos esmagar o bloco. Na seleção japonesa, essa fim de apanhar. Se eu quebrar todos vocês, posso virar titular. A partida vai começar. E eu vim só pra te esmagar. Eu tô pulsando e meu coração palpitando. Como um animal no campo, só tô caçando. Mais 2 gols, o seu número eu vou ter. E se eu fizer mais 10?